Eu vou pegar todas as espadas do Bloxroots, precisando passar por vários desafios insanos. Como conseguir as 3 espadas que spawnam a cada 4 horas e a mini ouro com 2% de drop e muito mais. Quer ver essa jornada? Então já prepara a pipoca e deixa like porque tá épico. A gente vai pegar todas as espadas do Bloxroots e bom, né, pra começar, eu já tenho que comprar aqui a primeira espadinha. E sim, eu tô de Buda porque no futuro vai ser necessário. Isso tudo por causa de uma espadinha, né? Que eu acho que vocês já devem conhecer, que é a Mini Ouro, que é a espada mais insana de conseguir. Muita gente deixa até de pegar essa, galera, só que eu vou atrás, né? E como eu falei, o negócio é muito hard de pegar, então é pra isso que a gente já tá com a Buda. Por aí também tem umas espadinhas no segundo Lucia, que é um pouco tensa, né? Mas beleza, vamos masterizar isso daqui, porque afinal eu também vou masterizar as espadas, hein? Nossa, imagina, todas as espadas masterizadas. Além do mais, vai ter a Curse de Katana no futuro, cara. Então se você já quer essa minissérie, comenta aí Bloxroots, hein. Já vamos aproveitar pra pegar a espada daqui, ó, porque, né, já masteriza isso daqui também, que é a espada do Shanks, no caso, tipo V1. Do V1 no V1 mesmo. Pega o barquinho aqui, já deixa eu ir pra jungle. E olha como que essa espada é fraca. Eu dou vários hits e o bicho não morre. É, o negócio é difícil, tá? Porque tem umas espadas aí que são muito ruinzinhas. A primeira espada, Katana, tá masterizada. Vamos pra segunda, que é a do Shanks, né? E o pior que a Katana é que esse cutelo, né, que é a espada do Shanks, é, as habilidades são tudo a mesma coisa. Eu já testei. Eu já tô enfrentando aqui o Rei Mamaco, né? Eu só tenho que terminar a maestria dessa espada pra comprar a próxima. E nessa ilha tem 3 espadas. Terminei de masterizar o cutelo. Vamos pra próxima espada, que no caso é as katanas duplas. E o negócio já melhorou. Eita, que agora estamos usando 2 espadas. Já já, será que a gente vai pra triple katana? E o dano aumentou, fora que a gente bate mais rápido. Fora que a habilidade tá muito mais maneira, né? Olha isso. O maço do Kaido também não pode faltar. Custa 25 mil. Comprei já pra adiantar. Última habilidade da dual katana. E o negócio já ficou mais da hora, né? Mas dessa vez, vamos usar o maço. Olha o tamanho disso com a Buda, cara. Fica gigante. O problema é que eu não sei se tá tendo aquele hit especial. Quando a gente tá no chão, ó, cria meio que essa explosão zona no chão. Só que de Buda muda, né? Olha, cara, como assim a gente acerta o ar? Enquanto eu farmava, eu finalmente masterizei o maço do Kaido. E também liberei a próxima ilha de Snow, que é onde que a gente compra o Haki e outras coisas. Nessa ilha tem 2 espadas. Tem também aqui o Haki do armamento. Nossa, que rapaz. A gente vai ficar tunado. E esse maço do Kaido tá potente, tá? Esse Zezão aqui, olha isso, galera. Lancei, mano, sinistro. Tem também o Xão, que é o mais paia, né? Porque só acerta um personagem. Mas tá bom, vamos comprar aqui já as espadas. E olha, Katana Tripa. Katana Tripa é bom, né? Tipo Katana. Agora a gente pega aqui o Kano. Agora sim, velho, já tá com 2 armas altamente letais. E eu vou conseguir comprar só mais algumas coisinhas, olha, como um haki, tá bom. Pelo menos eu tenho já mais dano. E eu consegui farmar o dinheiro que eu precisava. Ah, fala com o Rayleigh aqui de novo. Já manda aqui, velho, esse jumpzinho. Eu acho que eu não vou ter dinheiro pro teleporte, custa 100 mil. Mas o importante é que falta aqui mais 11 de maestria pra conseguir a última habilidade. Mano, a Katana Trip é braba, hein? Porque o hit é mais rápido. Mas olha isso, mano. Já com auto-clicker o negócio fica insano. Olha que poderosa, véi. Level 130, dá pra ir pra próxima ilha, galera. Só que, né, ainda falta um negocinho aqui, que é o teleporte. E também tem um chapéu do Mihawk, que é o melhor acessório pra esse Sia. Daqui a pouco vai spawnar o Barba Branca. E o negócio vai ser tenso, hein, porque eu preciso de mais dano. Deixa eu upar, eu acho que até o level 350 que eu consigo enfrentar ele. Mas esse almirante aqui tá fácil, rapaz. Ó, só mais umzinho, eu já libero o X. Masterizado, vamos testar aqui, ó. Xão, mano. Impulso do vento. Ah, da hora. É aquele ataque do Zorão, né? Então, rapaz, eu tenho que trocar agora. Eu vou pegar o Cano do Sabo pra enfrentar os caras. E o negócio é brabo, hein? Ó, só lapada no boss. Tome. Deixa eu usar esse Z aqui. Será que ele já vai lançar? Ah, não. Z. Mano.
Como Z não presta não, fica num clique mesmo que é melhor. 50 de maestria com o Kano, vou ter que voltar galera, lá pro meio e também pegar o chapéu do Mihawk. Isso porque acabou de spawnar o Arlong, galera, e eu tenho 15 minutos pra derrotar ele. Bora acabar agora, rapaz, vem, que eu tô é com o Kano. Já toma esse xão então, o x não funciona. Ah não, velho, eu vou desistir aqui. Ainda bem que no próximo update eu vi que eles vão modificar a maioria, hein? Aí eu tô hypado. Não, eu cliquei no NPC, sai de mim. Aê, boa, derrotei. E cara, não dropei aqui, velho, a espada dele. Então eu derrotei ele mais uma vez. E finalmente, galera, consegui marcar a espada do brabo Arlong, mano. Olha o tamanho disso daqui, rapaz. É gigantesco. E bem escondido nessa ilha da areia. A gente vai tirar aquele baú dali, por causa que tem o Mihawk escondido aqui no Bloxroots. E falando com esse carinha, a gente já consegue o chapéu dele. Rapaz, esse é insano. Aqui na prisão tem uma espada e olha, essa daqui, galera, as habilidades são véia, né? Por isso tá ruimzinho, mas olha isso daqui, a gente vira até, mano, um Spinner Splend. E é com esse cara que a gente ganha a espada. Podia já dropar, né? Vou aproveitar até pra farmar nele. E quem sabe ele dropa... Mano, sai daqui. Sai daqui que eu não quero Yamimir, não, galera. Uma das hitbox maiores do Bloxroots é com essa espada aqui que ele tem. Cadê essa espada? O pior é que é 5%. Ela é meio rarazinha. Mas eu confio que dessa vez vem, hein? Eu confio ou não? Ai, a gente tá com 10% então no total, né? Já que tem um dobro. Spawnou o Barba Branca. Será que eu já vou conseguir enfrentar ele? Ah, eu vou ter que ir lá. E pra enfrentar ele, eu vou usar aqui a Triple Katana, né? Que por enquanto eu acho que é a espada mais forte que a gente tem. Uma coisa que eu esqueci é que simplesmente do que adianta eu derrotar o Barba Branca se eu não ter abisento, né? Porque pelo menos a gente já evolui ela. Então agora a nossa melhor espada é uma lâmina lendária de One Piece. E corre que senão o bicho vai despawnar, galera. Por isso que eu tenho que chegar aqui a tempo. E a nossa batalha começa. Nossa, o bicho é brabo, hein? Haja vida. Cara, eu comecei a acertar um minion ali do outro lado. Mas espera. Opa, a gente tá tirando vida, hein? Eu acho que de pouquinho... Mas eu voltei aqui, galera. Ai. Cara, eu acho que a gente tá passando aqui só um sufocozinho, hein? E o pior é que a gente tá, tipo, nem no nosso potencial máximo. Afinal, né, galera? Ainda não estamos level 700 e falta mais uns 500, que é o dobro do que a gente tem. Ou seja, estamos 3 vezes mais fraco. Mas olha, eu acho que dá pra derrotar ele. E eu lutei bastante com o Barba Branca, até que no final ele começou a perder bastante vida. E cara, eu já morri mais uma vez, como é que pode? Falta muito pouco, até ficou de noite, de tanto que eu batalhei com ele. Mais um pouco eu acabo com ele. Mano, que batalha lendária. Sai de mim, desvie aqui do ataque da Gura Gura. Tá bom, falta muito pouco, a vida dele já não tá nem mais aparecendo, ó. Calma, nossa, que batalha difícil. Vem, sai de mim, calma aí. Opa, nossa, Matrix. Não, não, isso foi Matrix demais. Agora falta só um tiquinho. Por favor, meu filho. Nossa, boa, galera. Evoluímos bizento agora. Algo estranho aconteceu. E também ganhamos bastante level. E fora que agora ele tá V2. Meu amigo, essa batalha foi insana. A gente conseguiu derrotar o Barba Branca level 250. E indo pra próxima ilha, galera, tem mais espada escondida aqui no vulcão, que pra quem não sabe é a do Brook, né? Ó, já entramos aqui, fala com ele, meu amigo. Pronto, ganhamos aqui agora a espadinha dele. E meu amigo, essa daqui é muito braba, galera, que ela é rapidinha também, olha isso. E é muito boa pra combo, porque ela tem uns ataques que stunam muito, mas por muito tempo mesmo. Nossa, ficou faltando 2 de maestria, né? Aí, meu amigo, essa bizente já foi difícil, que é 150. Eu tenho que masterizar essas espadas, véi. Rapaz, eu acho que é uma das coisas mais difíceis desse Sia. E com o X liberado, agora a gente tem aqui o poder, velho. É, esse daqui é brabo. Mas é aquilo, vamos começar a masterizar as outras espadas. E começando com a do Arden, mano, o tamanho
tamanho disso, véi. Rapaz, eu acerto o cara a 500 metros de distância. Olha o range absurdo dessa espada, galera. Eu tô acertando o boss daqui. Que é isso? Essa espada aqui é absurda, galera. Falta aqui, ó, 20zinho de maestria. Na moral, termina logo isso que a gente já vai ganhar também o tridente do brabo. E com todas as habilidades agora, já dá pra testar aqui, né, velho? Esse Zezão é top, ó. A gente faz bem com uma explosão zona azul. E também tem um Xão, né? O Xão é meio tenso. Faltam 3 espadas e a gente vai pegar aqui, ó, primeiro, né, a espada do Brook. E eu tô achando aqui desse Cia, galera, do Cia 1, a espada do Brook é um dos que tem um clique mais forte, porque olha isso. E acabamos com o boss rapidinho. Só vou testar aqui, ó, o clique da espada do Brook, 933 de dano. Vou pegar a espada aqui do Warden, vamos ver, 837. É, já dá mais dano, caraca, velho. Tem aqui o tridente, ó, o tridente é mais forte ainda, e a bizento que a gente tava. Ele tá dando uns 1000 de dano aqui, brincando, né, mas já tem maestria. Realmente, tá dando 1100, né, porque eu tô acertando 2 ao mesmo tempo. Essa espada tá pelonazinha, hein. Cara, esse stun aqui é muito bom, ó. Era pro bicho me lançar uma habilidade, só que como eu travo ele, ele não consegue, então a gente derrota ele muito rápido. E é claro, se a gente vai pra Skypiea, já compra aqui uma espada que eu acabei esquecendo, né, que é tipo, é uma lâmina, mano, é aquela de Star Wars, rapaz, que tem duas partes, é muito top. Mas antes disso mesmo, a gente precisa fazer o puzzle do Shanks, né, afinal, galera, aqui tem a Saber. E eu fiz o puzzle do Shanks por completo. E já dá pra enfrentar ele. Então vamos lá, agora, rapaz, o bicho vai ficar louco, meu amigo, acabou já. Conseguimos então mais uma espada, que no caso é a Saber. E quando a gente derrotou, ganhamos também o X, ó, já vou lançar. Ah, meu amigo, aí tira as outras espadas. Uma pena que a gente vai trocar essa, eu curti demais. Mas é, tem que vacilizar as outras. E aproveitando que a gente, né, fez o puzzle do Shanks, vamos conseguir o hack da observação junto. Masterizei aqui o tridente, meu amigo, o negócio é tenso, né? Esse tridente, ele já é um pouquinho mais fraco, mas olha isso, velho. Já tem esse tizão aqui da hora e também o puxão, né? Que eu acerto a cada um ano. Mas agora, vamos pras últimas espadas. Inclusive, só falta 3 pra eu masterizar. Essa daqui, que tem 2 lâminas e também, mano, falta o brabo, né? Bastão do Enel, fora a Saber. A Saber já tá ali, ó, rapaz. Quando equipar vai ser perfeito, que é uma espada muito forte. Mais uma espada masterizada. E essa daqui eu achei o drip, na moral. Ficou muito top pra atacar aqui o boss, caraca. Não, tá épico. Agora, achei aqui as habilidadezinhas, que também achei muito massa, ó. O Zezão aqui, que é esse rush, e o X, né, que agora é triplo, ou seja, é tipo uma evolução daquela espada do Warden, né. E por incrível que pareça, é do Chefe Warden, né? Essa lastou é a evolução mesmo, ó. Mas então vamos pra Saber e depois pro bastão do Enel. Caraca, véi, falta muito pouco pra gente terminar de masterizar todas as espadas do primeiro Cia. Fazendo aqui, velho, faltou um level. E eu tenho que dropar o Poli V1 agora. Não vai ser tão fácil também, não. Porque ele é 5%. O negócio é hard. E nossa, eu não posso tomar um dano. Eu tô com 250 de vida, galera. Tá tudo com ponto e espada. Eu consegui dropar agora o Poli V1. E meu amigo, esse vai dar trabalho, ó. Ele não é igual os outros, que simplesmente são 120 de maestria. 180 de maestria. Ou seja, eu vou chorar. E finalmente a gente tem todas as espadas do Bloxroots. Eita, que agora a gente tá potente. Eu acho que a gente tá tão potente assim não. E uma coisa que eu preciso fazer é evoluir essa Saber V2. Então, né, vamos caçar alguém. E eu entrei em um server, parece que não tem ninguém no meu level. Até que eu achei um player, né, mas... Eu acho que não foi a melhor escolha. Mas eu consigo derrotar ele, pera aí. Eu vou me vingar. Aí, achei ele, opa, só preciso uma... Vambora, vambora, vambora. O bicho é imortal, como assim? Não é não, não é nada? Ah, rapaz, evolui minha Saber. Agora sim, meu amigo, estamos poderoso. As habilidades da Saber estão todas, galera. Agora já dá pra gente testar aqui o Xão, cara. Essa espada dá muito dano. Tanto é que eu já solei o Minion em 2 habilidades. Por incrível que pareça, isso daqui é muito, velho. Solar o Minion em 2 habilidades. Mas infelizmente, agora a gente...
gente vai pro mais chatinho. 180 de maestria, Poli V1. Bom, vamos lá, tomara que dê dano. Ó, 1300 de... Ah, mas tem que lembrar que a gente colocou mais ponto, né? Vamos ver, ó, ó essa espada aqui, vamos lá. 1300 de dano. Calma que eu quero ver o bisento. Opa, 1400. Ô, meu amigo, cadê a Saber? Cara, a Saber, 1300, beleza. É, realmente não tem muita diferença, não. Só tem que amassar aqui esse energia e masterizar logo. 8 levels e mais 3 de maestria, eu termino o primeiro Cia. E olha, eu até testei essa habilidade, é mó da horinha, a gente taca aqui, né? Simplesmente uma nuvenzinha e acabou, cara. Beleza, agora já terminamos. Ai, faltou um de maestria, como é que pode? Tá, mas tá bom, porque a gente tem aqui o suficiente. Mais 5 levels e, cara, o X aqui vai liberar. Ah, mano, ele morreu, faltou um chiquinho. Ah não, galera. Quando o boss morre assim, muito pertinho, é de chorar, isso sim. Aqui, ó, coloquei mais um hitzinho. Não, era só mais um hit. A última missão já. Deixa eu testar esse xizão aqui. Nossa, a gente fica parado, mano. Tá trolando, calma. Sai de mim, rapaz. Calma que eu vou finalizar ele. Mais 3 tapinhas e GG. Já vou trocar de espada, galera, porque é meio ruinzinho, sabe? Esse bastão aqui do Enel, ele é meio lerdão e tudo mais. E eu vou colocar aqui, ó, mano, o Candy Cane. Pega aqui a missãozinha com o militar detetive e beleza. Derrota esse Aokija aqui, mas agora é pra hoje. Acaba com isso, rapaz. Já vou usar aqui uma habilidade pra ele ficar travado. Agora outrazinha. Nossa, acabamos com ele. Não deu nem tempo de ele lançar outra habilidade. Segundo Cia e a gente terminou por aqui, galera. Primeiro Cia, conseguimos todas as espadas. E, velho, se vocês quiserem aí o próximo episódio, já comenta. E, mano, a meta de like desse vídeo é 6 mil, hein? Eu sei que vocês amassam e a gente consegue chegar. Então bora lá, porque a nossa próxima jornada é o segundo. A nossa aventura em busca de todas as espadas do segundo Cia começa. E eu literalmente já tô do lado de uma, que é aquele cara que vai dropar. Só que agora vai ser insano, né? Porque no primeiro Cia não tinha espada mítica, mas aqui tem. No caso é a True Triple Katana, que é uma das espadas mais fortes do Bloxroots. O problema é que demora muito pra pegar ela, né? Mas vamos derrotar e eu não consegui a espada. Eu já aqui coloquei a Saber, né? Por ser uma espada mais forte e eu não dropei de novo. E depois de derrotar ele muitas vezes, eu finalmente consegui a primeira espada que a gente vai masterizar. Enquanto eu upava, eu atingi o level 760, masterizando a espada. E finalmente, galera, agora eu tenho todas as habilidades que já dá pra ser testada. Então o Zezão aqui, ó, esse ataque muito louco. E, cara, eu fiquei impressionado com a rapidez de ataque dessa espada. Literalmente é muito. E usando o X, é no último ataque, é o mais da hora, que é um teleporte. A nossa segunda espada vai ser do Almirante da Graft. Então já vamos começar a solar ele. E com todas as habilidades, agora sim a gente tá muito mais forte. Aqui, lança e... Opa, não dropei pela primeira vez. E eu consegui de segunda, apenas derrotando o boss. E a gente tem agora a Bengala Gravitacional. Essa daqui é braba, hein? Vamos ver como é que vai ser no farm. E começou até uma fake Thor, galera. Bora terminar isso daqui urgentemente, porque eu nem vi quando começou, só sei que tá rolando, ó. E aqui dá bastante de maestria, pra quem não sabe. Por enquanto eu tô com Z, e a fake Thor já vai ser derrotada, e eu ganho a fruta da mola, beleza. E a gente até ganhou o S de Rifle mais, né? Principalmente a maestria, eu ganhei uns 10. E level 850, já dá pra pegar a próxima missão do Bartilon, onde a gente precisa derrotar 50 piratas. Pra pegar 250 de maestria é muito difícil. Eu simplesmente já terminei essa quest derrotando 50 NPCs e mesmo assim eu ainda não consegui o X. Eu vou até girar uma fruta porque pode vir uma braba, né? É. A braba é a Smokey. Nós vamos derrotar esse e GG. Agora é só pegar a missão do Coliseu. E pra fazer essa missão eu vou precisar do código que tá aqui nessa mesa, né? E eu tô preparado com aquela
pela lista não tem erro, né? Agora o símbolo do infinito tem aquele ali que é um quadradinho. Cadê o S? Achei. Agora o M, o F, o N e o B aqui. GG, ganhamos agora o melhor acessório pra espadachim desse CIA, que é esse capacete de guerreiro. E aproveitando que a gente tá aqui, eu vou masterizar a bengala gravitacional, conseguindo o seu último ataque. E aqui a gente conseguiu. Se eu não me engano, essa barragem de meteoro só ataca um meteoro, hein? Aqui, ó. Que nada, só ataca um. Vários mini meteoritos, velho. Que da hora. E a gente vai em busca da espada do Smoker. Então bora conseguir ela rapidão. E essa é fácil de pegar. Pera aí, que aconteceu? Mas tá bom, a gente volta aqui. Oxi, ah, tá sem haki, né? Aí é bom. Depois de ter derrotado bastante Smoker, eu não sei o que acontece, que eu não dropo nunca. Nossa, velho, tá muito difícil de pegar alguma espada, mas finalmente consegui o Jaitel. E terminando essa Factor daqui 15 minutos, vai spawnar uma espada, galera, da True Triple Katana. Então eu tenho que terminar isso daqui rapidinho. Ai, acaba com isso logo. Nossa, essa espada fica dando uns dash e eu consegui logo uma fruta do diamante. Isso daqui é muito bom, porque depois eu consigo trocar pelo uma fruta de 1 milhão pra ir pro terceiro CIA. Aí sim a gente vai evoluir. Agora é, nossa, eu ainda tenho que esperar mais 40 minutos. Eu achava que já tinha passado muito mais tempo. E acabei de spawnar a espada, galera. Falta 15 minutos aqui pro NPC desespawnar, né? Mas eu confio que ele vai estar ali em cima. Tá, eu preciso esperar agora um pouquinho do cooldown abaixar aqui pra voltar meu teleporte. E aqui voltou, vamos verificar naquela pena, tá? Tá bem aqui, olha, velho, na moral. Beleza, é só falar com ele e a nossa espada é a Shizui. Cara, que sorte, galera. Conseguimos depois de 4 horas aqui só esperando a primeira espada. E depois de várias batalhas insanas, eu consegui o X aí. Ilusão de fumaça, que é esse teleporte insano. Fora que também agora a gente tem esse Z, que é a barragem de fumaça. E é bem forte, ó. A gente derrotou 2 NPCs só com essas habilidades. E será que ela funciona estilo R? Então, vamos testar aqui, ó. Usei. E caraca, galera, funciona mesmo. E vai ser muito bom pra eu conseguir as 3 espadas lá que ainda faltam, né? Casalado e Alando, meu Deus. Mais uma espada da True Triple Katana acabou de spawnar. E eu vou usar aquela técnica, né, galera, que a gente aprendeu aqui com o Jaito, que é o teleporte. Aí, a gente tem 2 agora. Ou seja, é muita vantagem, tá? Calma. Não cai nessa folha. Sobe aqui de novo. É um desafio, velho, pegar essas espadas. Mais um tá aqui. Mentira. Ô, na moral, não veio uma Shizui. Não veio uma Shizui, não. Ah, mais uma Shizui. Como assim? E a gente teve sorte e azar ao mesmo tempo, né? De spawnar no lugar fácil que tava do lado, porém a mesma espada. E agora eu vou ter que esperar mais 4 horas. Veio no mesmo lugar. Eu já vou começar a respirar fundo. Por favor, cara. Não, não. Não, não, não. Wando. Isso. Yes, cara. Conseguimos aqui a nossa outra espada. Ai, agora só falta uma, galera. Só mais uma. E pela terceira vez eu encontrei uma Shizui. Eu não tô acreditando mais. Dessa vez, se não vim, eu choro. Na moral, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Sadi, yes, galera. Nossa, conseguimos mais uma. Eu tô falando isso porque demora muito pra spawnar, mas beleza. Conseguimos aqui a terceira espada que faltava, rapaz. Nossa, vocês viram ali, velho, que isso é louco, não vinha de jeito nenhum. Mas a gente conseguiu aqui uma das 3 espadas e finalmente a gente completou o trio, né? Sadi, Wando e Shizu. E bom, a gente só precisa agora masterizar elas pra 300 de maestria. E assim poderei fazer aí a True Triple Katana. E depois de horas farmando, eu finalmente masterizei aqui a Shizui, galera. Na moral, demorou demais pra eu colocar 300 de
de maestria nessa espada. Mas beleza, a gente já tá aqui com o Zezão, né? Que é esse rushzão insano que a gente teleporta no cara. Também tem esse X, ó, que a gente lança, que é muito forte, mano. 4 mil de dano, ó. Não, essas espadas são muito boazinha pra farmar, galera. Na moral, porque quanto maior a raridade, mais dano, né? Isso é meio lógico. Só que tem umas que são bem troll, tipo aqui, o Bizento. O Bizento é mais fraco que a X-Win no clique. Então aqui, dá pra gente selecionar a próxima. Vamos lá pra Wando. E nessa ilha, tem aqui um boss que é meio escondido, né? No caso, Lau. E vamos iniciar a missão dele pra conseguir a espada Coco. Tá, agora eu só preciso entrar nessa passagem secreta, falar com esse cara aqui e GG. Ganhamos aqui agora o microchip por apenas 1000 fragmentos. Então aqui eu vou começar e meu amigo, agora vai, hein? Eu tenho que dar um daninho pra pelo menos minha outra conta ajudar. A não ser que a gente assole, né? Porque tamo de Buda. O problema é que eu tô com 4 mil de vida, né, galera? E ele spama ataque. E eu derrotei ele ali com a minha outra conta, porque, mano, eu não acabei conseguindo sobreviver. Mas tá bom. A gente não conseguiu aqui a espada dele, mas o chapéu, né? Mais uma vez vamos enfrentar ele. E eu só preciso tirar um tiquinho da vida, né? Porque lutar sinceramente com ele aqui não vai dar não, ainda mais 4 mil de vida. Pelo menos metade da vida eu consegui. Tomara que dessa vez a gente consiga, na moral. Aí, o Lau foi derrotado e, mano, eu não peguei de novo. Dessa vez eu não acredito, galera. É a quarta vez que eu tô enfrentando ele, ou mais já. Eu não tô, mano. Cadê essa Coco, galera? A minha conta principal já dropou e eu não. Eu consegui a espada do Lau e, cara, deu muito trabalho. Mas agora a gente vai em busca de outra coisa, que é do pule do Enel, né? Eu preciso ainda masterizar o resto das espadas, porque afinal não é só pegar, né, galera? A gente ainda tem que finalizar. E esse pule já é um pouquinho chatinho, porque além da gente precisar 180 de maestria, né, que a gente já tem aqui no pule, vamos precisar também, galera, de 250 na fruta. E pra fazer essas raids, eu já chamei aqui meu amigo Dragon, galera. Então bora lá, porque ele vai me carregar e eu vou mimir, e com código secreto, a sala de raid tá liberada. E começa a nossa primeira raid. Rapaz, aqui agora o negócio vai ser tenso. Eu virei espadachim pra fruta, cara. Só sei que eu vou masterizar tudo que tá escrito em espada, velho. E o Poli V2 conta, né? Bizarro. E nossa, pra usar... Nossa, eu tô com muita pouca vida. Eu tô vendo aqui que eu vou mimir rapidinho, ó. E com a primeira raid liberada, a gente conseguiu o Zezão, né, galera? Rapaz, olha o tanto de título. E eu vou ter que masterizar o resto aqui da Rumble só por causa desse pole. Finalmente, a nossa última raid. Eu liberei todas as habilidades da Rumble. Quero ver, chama esse boss de espadachim pra usuário de fruta pra despertar uma espada, literalmente. E aqui é só a gente pra cima dele e soltar, mano, a Gengdama de trovão. E beleza, ele tá bem aqui, galera. Vamos tacar já nele, ó. Lancei um, meu Deus, vambora. Vambora, o bicho tem muita vida, galera, mas tá tudo bem, que agora a gente tá de Rumble. Meu amigo, opa, deixa eu sair um pouquinho de perto, né, antes que a gente tome um hit kill. Nossa, velho, tá, ele foi pra bem ali daquele lado. Meu amigo tá até tancando, mano. O que tá acontecendo aqui? O bicho não quer me acertar, não. Ainda bem, né? Mentira, meu Deus, velho. Eu achava que ele tinha atacado em mim. Só mais alguns golpes. Caraca, mano, o bicho tem vida infinita. Lança mais esse. Que isso, cara. Boa, derrotei aqui nesse último raio. E GG, galera. Agora sim a gente vai conseguir o Poli V2. Subimos. Mentira, mentira. Que isso, cara? Queria cair. Ai, se eu caísse, eu ia ficar, mano, na moral. Nossa, eu ia ficar... Ai, calvo, né? Beleza, agora sim a gente vai conseguir o Poli V2. Beleza, galera, conseguimos. E olha, precisei até gastar. E aqui está, mano, 350 de maestria. Que é isso? E aqui no barco tem uma espada que custa 100 ectoplasmas, galera. E a cada minion eu vou precisar farmar. Então bora pegar aqui a missão da cozinha. E se preparar. Oxo, eu não tô nem no level da...
na missão da cozinha. Parece que eu vou ter que fazer aqui ainda dos quartinhos. E deixa eu voltar a masterizar as espadas para fazerem a True Triple Katana. A Wando tá masterizada, galera. Agora a gente tem o Z e o X. O Z é esse daqui, né, que a gente segura, que solta vários golpes. E, mano, dura bastante esse ataque. E esse Xão que dá muito dano, cara. E só falta essa espada, a Sad, pra conseguir a True Triple Katana. E a espada de ectoplasma fica aqui, ó, bem nesses corredores. Então vamos falar aqui com o maninho El ADM, rapaz. Agora sim, a gente conseguiu a espada de ectoplasma. E daqui 30 levels a gente vai enfrentar o almirante de gelo, onde que ele vai dropar a chave pra fazer a Rengoku. E eu voltei aqui, galera, a farmar no Smoke Admiral, porque simplesmente dá muita maestria, diferente dos Minion, né? Mas aqui a gente já tem um Zezão, que agora é o Spinner Splend, que não funcionou muito aqui, né? Porque tá assim aqui, mas tá bom. E o Xão, que é esse corte. Mas agora já vai dar pra gente fazer a True Triple Katana. E o problema é subir nessa árvore, que meu amigo, o árvorezinha chata. Agora é ali em cima. Nossa, velho. É o maior desafio de todos. Vou tentar aqui, ó, pela árvore mesmo, hein? Beleza, já consegui subir mais um pouco. E é só falar com o NPC que tá bem aqui em cima. E GG, chegamos no cara. Opa, não pode cair agora, né? Imagina, não, se eu cair agora eu choro, velho. E tamo acima das nuvens. E é só comprar, galera. Juntando as três espadas, a gente forma a Triple Katana, galera. GG, conseguimos então. E olha, liberamos até vários títulos, mano. Que insano, ó. E tá bom, agora é só a gente voltar a farmar pra chegar logo nesse nível máximo do segundo Sia. E também conseguir mais últimas duas espadas, que é Rengoku e ali o Tridente. E agora sim a gente tá poderoso, galera. Na moral, masterizando aqui a True Triple Katana com um dos cliques mais fortes do jogo, ó. Tanto é que a gente já derrotou o boss muito mais fácil, ó. E agora sim, eu tô com o Z aqui liberado. E olha, já dá pra, né, lutar no X1 contra o boss. Aí sim, com a True Triple Katana, né? Porque se fosse outra, vocês viram que eu ia apanhar. Mas tá bom, agora eu liberei a próxima missão, que é do Almirante de Gelo, né? Então vamos lá rapidinho, ó. Pra derrotar ele, eu não sei se vai ser tão fácil, né? Porque ele tem muita vida. E, mano, ele já acabou aqui com o meu haki. Sai daqui, velho. O cara, nossa, em 2 segundos já arregaçou. Mano, ele tá me acertando, galera, porque ele é gigante. Então a hitbox dele é maior. Tá, agora eu vou ter que tomar um pouquinho mais de cuidado. E vem cá, boss, ó. Mais um golpe, boa. Lança esse. Caraca, velho, o outro não deu dano. Como assim? Tá, eu tenho que desviar, porque senão ele vai lançar esse ataque. Agora eu uso o Zezão e acabo com ele, mano, ó. GG. Acabamos com ele, só que ainda não dropou a chave daqui, né? Dessa porta escondida. Olha, dropei até a chave da biblioteca. Tá liberado. Mas o que a gente quer mesmo é o do baú. E depois de enfrentar esse boss muito, mas muito mesmo, eu consegui aqui a chave oculta. E agora a gente conseguiu a Rengoku, a penúltima espada que a gente precisava. E agora só falta o tridente lá do Tritão. E pra aqui a True Triple Katana, falta só mais um de maestria. Então vamos pegar aqui rapidinho já nos Minion. E tá GG. Agora a gente tem o Z e o X, né? O Z sendo aquele ruxão gigantesco. E o X aqui, mano, esse furacão muito top. E eu vou começar a masterizar a espada do Gol, galera. Ai, rapaz, isso daqui também é muito braba. Pra enfrentar esse boss não vai ser fácil, afinal ele é o último e tem muita, mas muita vida mesmo. Mas pelo menos chegando no level 1500 eu vou poder masterizar as outras espadas muito mais rápida, né? Mas olha isso, galera. Eu dou vários hitzinhos e o bicho ainda tá com a metade da vida. Pô, ainda bem que eu coloquei ponto agora em vida, hein? Ai, eu tô tunado. Mais alguns golpes, acaba com ele. Eu quero drop. Drop seu tridente. Cara, não. E eu consegui dropar, galera, depois de bastante tempo, o tridente dracônico. E, cara, o problema desses itens é que eles estão com 350 de maestria. E falta só mais 6 levels pro terceiro Sia. Depois desse último boss, eu consegui level 1500. Agora a gente tem que voltar, né? Só que não pro meio quente e meio frio, porque lá, né, tá um pouquinho longe do café. E eu vou precisar da Quake, né? Afinal, como que eu vou derrotar o Doflamingo sem uma fruta de 1 milhão? Só falar com
ele e é só agora enfrentar o do Flamengo, velho. E pra derrotar ele vai ser fácil, porque a gente tá aqui com o Zoro Solador de Buda. Não faz sentido, mas tem sentido, velho, porque... Cara, eu já tô há muitas horas farmando. Imagina se fosse se Buda. Eu estaria uma semana sem postar vídeo. Pode ficar tranquilo, tá, galera? Mas aqui é só falar com o NPC. E vamos lá, galera. Terceiro Cia, eu já vou ir. Só rebocar aqui o Hip Indra. E finalmente, terceiro Cia. Bora enfrentar aqui a Big Mom, porque realmente a gente vai chegar no grande nível. 350 de maestria em várias espadas, já que, né? É um pouquinho difícil de pegar no segundo Cia. Só um pouquinho, só um ano, né? Mas tá bom. E começa a nossa batalha. Primeiro vai ser essa espada, que eu acho que já vai até pular pro 325 de maestria. E aqui, galera, é só a gente finalizar. Meu amigo, ó, até dropei a espada da Big Mom. E, mano, eu já ganhei 10 de maestria. Em pouco tempo, eu já ganhei aqui agora o meu X. Rapaz, tamo potente. Se eu lançar aqui já ele, vai ser esse rushzão. E, cara, é muito da hora essa espada. E eu masterizei mais uma espada, que é a do Rengoku ali, que eu consegui. Então, se a gente lançar já o X, olha isso, mano. Rapaz, daqui é brabo, fora o Zezão. Esse X, ele não pegou o fogo. Meu Deus, o fogo pegou o chão, beleza. O chão não tava pegando fogo e eu tô tomando um amassamento do Minion. Caraca, não tá pegando fogo mesmo, ó. Tá bugado, sei lá. Eu acho que é essa área aqui. Mas vamos lá, Pony V2, agora é só rebocar lá, ó, a Big Mom de novo. E juntou a tropa aqui pra masterizar a Big Mom, né, galera? Já que eu vou masterizar, eu já chamo os outros pra ajudar e também eles ganham, né, masterização. Por enquanto eu tô com o Z, mano, que é tipo um choque muito louco, olha isso. Mas eu quero ver o X, que é essa prisão elétrica. E, mano, eu morri pra Big Mom. Mas o maior problema aqui é que pro clique não é tão bom assim, né? Eu não recomendo, porque vocês viram. Só pra derrotar um NPC é o tanto de clique que eu tenho que dar. Mas não tem problema. Ganhamos aqui o X, que era a última habilidade que precisava. Deixa eu testar já. Olha isso, cara. Geralmente o pessoal usa tudo pra PVP. Então, né? Não é uma espada aí pra você usar pra farmar. Mas vamos trocar agora e partiu pra braba, mano. Tridente dracônico e depois pra Coco lá, que é a do Lau. E finalmente, mano, a penúltima arma está masterizada. Agora a gente tem esse Z, que é muito top. E juntando com o X bem aqui atrás, olha isso, cara. A gente cria essa bolha. Mano, esse tridente eu acho muito drip, na moral. Principalmente esse Z. E eu vou trocar pra nossa última espada, né, velho? Porque afinal, ainda falta aqui a Coco. E a última espada foi masterizada, galera. Com o X agora a gente tem um ataque que acerta muito de longe. E tem, né, o Z, mano. A punhalada elétrica. Cara, agora sim a gente conseguiu pegar todas as espadas do segundo Cia e masterizá-las, né? Era o que faltava. Meu Deus, deixa eu correr. A nossa jornada vai começar e eu vou ter que pegar todas as espadas do terceiro Cia. E no último vídeo eu tava nessa ilha da Big Mom e, cara, eu vou precisar ficar aqui de novo. Isso porque a gente vai fazer a missão dos Elite Bosses. Vamos precisar masterizar uma fruta, que é a Dor, pra facilitar. E eu também já tinha pegado a espada da Big Mom. Ou seja, vamos lá, galera, pro boss, que tem as duas espadas. E a minha estratégia, galera, vai ser pegar todas as espadas possíveis das mais fáceis, pra depois começar a eliminar o Elite Bosses com as suas espadas. Isso mesmo. Então a gente vai farmar maestria enquanto pega a mini ouro. E a Yama também. Então dá pra fazer várias missões ao mesmo tempo. E aqui derrotando o primeiro, é, eu não dropei. Tá, mas eu preciso parar aqui, velho, de masterizar essa espada. Afinal, né, a fruta vai ser necessária aqui pra, no caso, a gente caçar Elite Boss. Com a minha conta principal indo finalizar, vai ser GG. A gente vai derrotar ele rapidinho. E, cara, ataca ela, minha conta, olha lá ela no fundo. Ganhamos já os ganchos gêmeos e também masterizamos aqui um pouco da Dor. Eu preciso da habilidade do C, no caso. E agora que eu percebi que não dá pra eu enfrentar ele, galera. Eu preciso de level 1950, então vamos só pegar aqui a masterização na Dor. Dor masterizada e eu já posso ir pra qualquer lugar. Bom, isso parece meio apelão, né, galera? Mas não, porque pra essa missão é extremamente hardcore. Eu já passei 5 horas só farmando e não consegui aqui a mini ouro. Eu já passei há quase 3 dias procurando ela, então o negócio é realmente perigoso. E começando a nossa primeira missão do Elite Boss, eu já vou colocar aqui, né, o pontinho, mano. Um
Bom, né? Vamos equipar uma espada. E a gente tem aqui 2% de chance de dropar o cálice em um boss. E também, mano, depois de pegar o cálice eu tenho 2% de pegada rebenta. Olha a dificuldade disso. Eu achei o nosso primeiro boss, então bora derrotar ele. O primeiro de muitos, né? Vou ter que farmar, mas é muito, muito mesmo. Vou até equipar aqui a capa dele. E o bom é que eu vou upando, né? Então eu comecei a caçar vários elite bosses pra ir em busca do cálice. E eu finalmente consegui o cálice, galera. O primeiro de muitos, mas pegamos. E eu peguei aqui, galera, o primeiro cálice. E a minha conta aqui já vai ativar os botões, né? No caso, precisa da cor vermelha, a rosa e também a branca. E pra spawnar ele, é só colocar o cálice. E, meu amigo, a barreira foi quebrada. O nosso primeiro. Ai, já vem pro PVP então, né? Só de Buda pra tancar ele, porque, meu Deus, se for aqui na raça, nós apanha, mas tá bom. Agora, meu amigo, eu tenho que derrotar ele assim, porque nem daria, galera, pra eu derrotar ele no soco normal, porque olha o tanto de vida que ele já tá tirando e eu tô de Buda ainda, né? O problema é que eu vou ir a mimir algumas vezes. Porque a espada não recupera a vida. Se eu tivesse pelo menos que estilo de luta, daria pra combar com a raça Gol, né? Nossa, se ela dropar aqui, já vai ser muito GG. Eu tô até level 500, 1528 só farmando, galera. Os Elite Boss estão dando XP, mas nossa, velho. Agora o bicho ficou sério, ó. Primeiro Ripindra de muitos vai ser derrotado. E eu acabei solando. É, a gente sozinho já tanca. Ih, não dropei. Ai, cara. É, pelo menos a gente tem os portais agora liberado. E também ganhou aqui o item dele, né? Que é a Valkyria. E level, mano. Level a gente ganhou bastante. E o meu amigo Nord conseguiu uma Hello Essence, ou seja, pra gente conseguir aquela foice boladona. Aí, já falei pra ele ativar. Então vamos lá, galera. Agora a gente só precisa alcançar o boss. Eu quero ver, hein? Rapaz, esse daqui é mais fraco que o Ripindra, então tá mais de boa. E nossa, imagina dropar a Hello Skytle, galera, de primeira. Seria um sonho, porque o negócio é hardcore. Se eu não me engano, é de 20% a 10%, mais ou menos isso. Eu confio, hein? Eu confio demais. Cadê? Vai dropar, vai dropar, vai dropar. Fala pra... Dropa, na moral, dropa, na moral. Ai, não, não pegamos, velho. Só a coroa sagrada. Uma coisa que eu esqueci de fazer aqui é o Prey, né? Então vamos lá. Agora sim, é... Mano, eu não tenho sorte pra vir aqui, velho. Esse cálice aí, nossa, eu nunca peguei aqui na realidade. E o boss tá morrendo, galera. É o segundo. Eu acredito, Ripindra. Dropa, dropa. Não dropei porque já ia aparecer mini ouro. E com a espada da Big Mom masterizada, eu ganhei o X, né? Que é esse tiro que dá 4 mil de dano. E, cara, isso daqui pra PVP é muito apelão. Já vi várias gente fazendo uns combos insano com a espada. Tá, mas aqui, ó, a gente já sola rapidinho um minion e GG. Uma pena que a gente não dropou o cálice. E as nossas próximas espadas são aqui os ganchos gêmeos. E mais um boss vai ir a mimir, galera. Bora derrotar aqui. Nossa, na moral. Isso daqui é muito chatinho, cara. Eu fico voando e, olha, não peguei mais. Cadê minha mini ouro? Já foi 3. O boss já tá indo a mimir. Galera, mais um Ripindra. Dropa. Dropa, véi, que tá acontecendo? E de tanto farmar aqui, galera, os NPCs do Elite Boss, eu consegui 34 inimigos derrotados. Isso significa que se a gente ir pra Hydra, eu vou conseguir agora, galera, puxar a Yama que tá encravado naquela pedra. Então a gente entra nessa cachoeira aqui bem escondida. Vamos lá que eu vou precisar destruir essa porta. Tá, agora aqui eu vou ter que lançar esse soco e derrotar todos os zumbis que estão aqui em volta, né, velho? Destrói tudo. Beleza. Agora todo mundo tá aqui a mimir. Vamos clicar na espada, galera. Espada não parece se mover. Vamos lá, velho. É muito épico essas frases. Vamos lá mais uma vez. Você pode morrer. Mas não, mano. A gente é o Zorão. Aquele que pega a Ema, né? E agora a gente tem a Yama. Rapaz, tamo tunado porque essa espada é muito forte. Então derrotei os Ripindras até dropar mini ouro. Dropei! Mentira! Mentira, galera! Consegui, velho! Caraca! Chama ele, velho! Consegui! A mini ouro, galera! GG, velho! Nossa! Rapaz, até tirei print, que é um momento, galera! Insano! No nosso aqui penúltimo, antepenúltimo! Caraca, galera! Na moral! E conseguimos aqui! Agora é só masterizar! E olha, o desafio mais difícil
difícil era esse. E completamos. E agora com o poder lendário da Mini Ouro, eu posso derrotar aqui um NPC que falta pra simplesmente spawnar o Katakuri, galera. Porque a gente vai em busca da lança dele. E olha, vou testar aqui porque ela tem um clique mais rápido. Olha que insano, ó. E agora é só summonar. Com a Mini Ouro, a gente vai solar aqui o boss, galera. Aí, rapaz. Ah, é o Katakuri de boa, né? É o V1, mas ele tem a chance de dropar, hein? Nossa, seria interessante eu já pegar de primeira. E ele tá indo a Mimir. Galera, olha isso, cara. Não, mentira, ele usou dois como a Gomo. Olha, Push Barrage. Calma aí que a gente vai finalizar. Meu, sai de mim. Ó, o hack da observação salvou. Mas beleza, vamos aqui derrotar ele. Só mais um tiquim. Oh, ele errou aquele ataque, galera. GG, mano. Dropa, dropa, dropa. O Moshi Monigiri lá. Acho que é esse seu nome. É o Mogiri. Beleza. Não, mano, eu tô com 1000 de vida. E, ah, eu só peguei aqui o cachecol dele. Mas já é muito bom, mano. Aprimora nosso hack. E eu virei aqui, galera, o Mihawk até, né? Afinal, a gente já tá de Mini Ouro. E depois eu tenho que fazer a Ouro V3. Mas beleza. Vamos começar aqui mais uma raid em busca do Spike Trident. E o boss já tá indo a Mimir. Galera, falta muito pouco. E, mano, ele tá me focando. Eu tenho certeza disso. Eu já tomei muito dano, mas aqui. Agora não. Dropa Spike Trident. É muito raro. E é. Não conseguimos de novo, cara. Vamos caçar mais uma vez. E mais uma começa. Vamos lá. Com essa raridade, pode ser que venha agora. Já derrotamos um 4, né? Contando com esse. Eu acho. Eu não tô mais perdido. Não sei mais contar. Eu acho que foi 3 mesmo, galera. Mas tá bom. Agora aqui com esse. Ai, de novo, galera. Cachecol. E o boss já vai a Mimir, cara. Tem que dropar, já é o quarto, hein? Nossa, juntou uma galera insana aqui nesse server. Só sei que tamo farmando. Beleza, mais alguns golpezinhos. Tem cara de Mush V2. Nossa, meu PC tá explodindo. Mais um aqui. Ai, falta só o Chiquinho. O que acontece, velho? A galera não deve estar acertando. Ai, cara, eu não ganhei de novo, velho. Como assim? Então eu derrotei vários Katakuris até pegar o Mogiri dele. E eu finalmente consegui, galera. GG, eu tô aqui com o Spike Trident. Caraca, velho. Ah, rapaz, só farmamos. Eu fui a Mimir, mas tô vivo. E bom, falta algumas coisas ainda, né, galera? Eu descobri que a Tushita eu só posso pegar level 2200. Ou seja, a Yama é só matar os Elite Boss mesmo. Outra coisa que falta é a Yoro V2 e V3 e V1, né? E por último, a Cursed Katana e fora foice. Nossa, tem uma espada do Cavendish ainda no meio. Pra pegar a Yoro V3, vou precisar despertar todas as raças que estão aqui no segundo CIA até a V3. Então, pra isso, né, já vamos iniciar essa jornada. Começando pela Mink, que vai ser a primeira. Então, agora a gente já vai começar a procurar as flores. Eu já encontrei a vermelha, agora falta a dourada e a azul. Enquanto eu farmava Katakuri, galera, eu consegui também masterizar aqui a dagger aqui do Mihawk, que é a daga zona insana que solo o Zoro, ó. Cara, isso daqui é muito top. E o X que a gente taca e meio que dá uma punhalada, cara, que é o corte vergonhoso. Falando nisso, até ganhar a cor aqui dourada das flores. E por último, azul. Então é só falar aqui com o nerd e pronto. A nossa raça Mink tá pra V2. Ou seja, a gente tá bem mais rápido. Mas eu vou fazer isso, galera, com Sharkman, Human e Skypiea. E a última que eu vou masterizar é a Sharkman, galera. Agora sim, tá aqui, né? Sharkman V2. Ou seja, já estamos com todas as raças V2. Agora chegou a parte mais fácil ainda. Isso porque a gente não precisa virar ficar de manhã ou de noite e tudo mais. Aqui na missão do Sharkman, eu vou precisar derrotar um Seabish. Então aqui já tá falando e agora é só a gente caçar ele. Spawnou o Seabish, finalmente. Deixa eu pegar aqui uma espada que é muito boa pra enfrentar ele. Caso, é, eu não tenho a espada, deixa pra lá. Vamos testar aqui a Triple Yoro, velho. Meu amigo, opa, ela dá dano, tá? A gente agora só precisa enfrentar ele aos poucos. Ele tá com 30 mil de vida ainda, tá? Eu tiro 8 mil por combo, mais ou menos. Até que tá bem boa aqui usar a Triple Katana. Bom é que a gente é a prova da água, né? Lutando contra ele usando o Sharkman V2. Tá, falta só mais um combinho. Eu vou usar até esse ataque aqui da Dor. Aí, tirei 100 de
dano. E agora é só finalizar. Por favor, acaba logo e GG. A gente ganhou aqui já vários títulos. E também, né, é só agora a gente pegar aqui a Fishman V2. Fala aqui com ele, né. E meu amigo, agora o negócio é caro, porque eu vou ter que gastar 2 milhões por raça, galera, V3. Pra mim, que eu vou precisar pegar 30 baús, se eu não me engano. E aí, agora sim, vamos lá. E pegando o 30º baú, é só falar de novo com aquele carinha amarelo. Pega aqui então, agora, a Mink V3. E eu já peguei aqui a Yoro, galera, pra começar a masterizar. E olha, pra fazer isso daqui, é a coisa mais fácil do mundo, que é a Uma. Eu só preciso derrotar esse boss, o Fujitora e também o Jeremy, né, que é o cara da mola. Aqui, derrota esse e o Jeremilton aqui. Agora sim, a gente já terminou a missão. Beleza, pegamos então a Uman V3. E a do Anjo é mais fácil ainda, é só derrotar alguém com a minha própria raça. Eu tô aqui, ó, eu com a contra conta, vamos derrotar eu mesmo. E agora eu tenho que liberar. Cara, não liberou, velho, a raça já. Que é isso? Não gosto, galera, é muito bugado simplesmente pra pegar essa raça V3. Beleza, lança mais um ataque. Tá, eu vou esperar até lançar mais um poderzinho aqui, por exemplo, do X. Desbugou, agora eu vou lançar. Mano, não é possível. E oxe, já contou aqui, velho. Não falou nada, mas tá bom, né? Aí é fogo. Eu derrotando eu mesmo e não vindo aqui pegar. Então a gente conseguiu agora as 4 raças necessárias pra fazer a Yoro V3. E pra fazer a Yoro V2, né, a gente tem que começar a missão aqui. Se eu não me engano, essa porta. A gente já fala aqui com o Robot Mega. Pega a missão dele, que é bizarra, inclusive. Agora a gente vai lá pra casa do cachorro em Snow. E aqui tem um certo código. Então aqui, vamos começar. Me diga por que, velho. Falar novamente, velho. De novo, me diga por que. Não de nada. Agora sim. E aqui, mano. Pronto, com certeza. Vamos pegar as cartas dele. Tem uma passagem bem secreta aqui debaixo da Snow mesmo. Pega a primeira. A segunda fica aqui em Skypiea. E por fim, atrás de Marineford. E aqui tá a carta bem escondida. Nossa, essa daqui é uma das piores. E é só ler. E finalmente a gente terminou a quest. E depois de pegar tudo isso, a gente vai mudar nossa Yoro, galera, aumentando 30% do dano. Então nossos ataques por enquanto estão assim e eles vão ser reformados também. E agora a gente tem aqui a Lâmina V2. Rapaz, ó, algo estranho aconteceu, meu amigo. Agora sim a gente tá tunado com todas as habilidades V2, mas ainda falta a Yoro V3, que é pegando 2 Fish of Darkness e despertando essas 4 raças que a gente já conseguiu. Enquanto passa 4 horas lá, galera, pra spawnar algum Fish of Darkness no baú pra ficar mais fácil, eu vou voltar a upar e eu vou escolher aqui, por enquanto, que a gente não masterizou, o Gancho Gêmeos aqui e também tem a Yama. Então bora começar a upar. Na realidade tem muita coisa. E os Gancho Gêmeos tá masterizado. Esse X1, ô, meu amigo, só falta acertar. Mas a gente tem o Z aqui, que é esse furacão gigante. E o X, que é aquele puxão que é muito chato, mano. Na moral, faz até o som de ser a bicha. Mas é claro, né, eu vou masterizar agora outra espada e vai ser logo a Yama, que é uma das mais fortes que eu tenho atualmente. E galera, enquanto eu masterizava aqui a Yama, que já tá em 317, eu descobri que vai ser meio impossível pegar a Yoro V3 a tempo. Isso porque eu já tô no servidor há mais de 4 horas, o do baú vai spawnar, mas simplesmente o do Ciabish não vem, galera. Tá demorando mais de 1 hora só pra spawnar um, ou seja, a chance é muito baixa de eu conseguir aí outro Fish of Dark. Então é uma pena, né? Mas a gente vai ficar só com a V2. Mas é claro, né? A V3 é só uma skin, galera. A gente pegou aqui todas as raças. Meu amigo, eu não achava que ia ser tão hardcore. Parece que o Hipindra nerfou. E aqui com a Yama eu vou precisar também de 350 de maestria pra fazer a Cursed, né? E galera, meus amigos aqui já conseguiram também 2 Haunted Essence. Ou seja, já dá pra spawnar o boss. E só bora, galera. Porque a gente pode pegar a foice nessa jornada. O boss tá aqui e vamos lá. Tomara que a gente ganhe, porque essa foice ela é meio carinha, né? Mas tá bom, pior é spawnar o boss em si, porque é muito dificilzinho. Já vou lançar aqui os ataques, ele tá indo a mimir. Cara, dropa essa foice, porque ela é chatinha de pegar, galera. Eu já tive que matar bastante boss em um vídeo que eu precisei pegar ela. Mas tá bom, agora, hein? Eu acredito. Vamos, Blockstruz. Nossa, eu lancei o ataque. Que aconteceu? Juntou os dois e, mano, por favor, dropa, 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 cara. Ai, galera, vai, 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 vai.
Ixi, F. Mas relaxa, já mandaram mais um aqui. Cara, eles droparam dois seguidos. Como assim? Foi muita sorte. Tem uma espada que é do Cavendish que ainda tá faltando. Eu não esqueci, né? Mas a gente precisa de level, acho que 1950. Desde a última vez que eu olhei lá, lembra? Tá, agora o boss já vai a mimir de novo. Por favor, dropa, velho. Não quero mais farmar boss. Dropa, dropa. Dropei. GG. GG, velho. Conseguimos. Aí sim, galera. Pegamos, mano. Graças aqui o pessoal que também ajudou, né? O Lucas Mon, falso. E também o Black, galera. Olha isso. Agora a gente tem aqui a foice de Halloween, que é muito top. E eu já tô masterizando a foice, galera. Eu consegui também colocar aqui o Spike Trident já na masterização suprema. Então a gente tem aqui os dois ataques. O X, né? Que dá esse puxão. E o Z, cara. Fora a Yama também, né? Que já tá em 350. Por quê, né? A gente vai ter que pegar lá a Cursed. E olha, a gente tem esse Zezão que é muito top. E o X que é vários pra combo. Mas deixa eu já selecionar a foice de volta, né? Porque é ela que a gente precisa masterizar. E vamos começar, galera. O puzzle da Tushita. Eu olhei aqui, a gente só precisa de level 2000. E pra fazer a Cursed Katana, a gente precisa de level 2200. Então vamos lá, galera. Spawnei. Vamos lá pra Ida, ó. Cadê? Cidade Hidra. Agora eu tenho que ir bem ali, mano, na cachoeira. Opa, a cachoeira é pra cá, velho. Quase que eu já vou pro caminho errado. Tá, aqui eu não posso perder tempo, porque tem um tempo, né? Literalmente. Entrando aqui na cachoeira, a gente vai precisar derrotar todos, galera, pra liberar aqui. Então aqui eu já vou colocar até a Buda, velho, pra enfrentar, que vai ser mais fácil. Vambora, derrota aqui todos os NPCzinho e GG. Tá liberada aqui a passagem secreta, né, velho, que fica bem aqui, ó, nessa cachoeirazinha. E agora é só começar, a gente tem galera, pra acender as tochas. Tem que ser na ordem correta. Então a gente já vem aqui, ó, bem pra direitinha, onde vai ter esse localzinho, né? Então bora ativar aqui a primeira, beleza. Conseguimos, ó. A segunda, se eu não me engano, a gente tem que seguir por aqui, mas vai ter um outro lugar, galera. Vamos lá. E não é aqui não, mano, é um dos pilares, tá? Eu vou ter que subir bem aqui em cima, que aí eu já vou saber na ruazinha, galera. Se aqui não tá, ó, vamos dar uma bisonhada aqui. Se eu não me engano, tem dois tipos de pilares. Aí, eu acho que eu já achei aqui o que eu precisava. E pronto, agora sim a gente já ativou a segunda tocha. A terceira fica nos abacaxi. Então a gente vai seguir bem reto por aqui. E mano, essa é a parte mais chatinha. Eu já aproveitei aqui pra colocar a minha conta, galera. Olha, pra saber. Então a gente já vai colocar aqui a tocha na terceira aqui que precisava. Tá faltando só mais duas. Uma é que fica na mansão e outra atrás. E o mais engraçado é que a gente não pode pular as tochas. Tem que ser na ordem, ou seja, vamos aqui atrás primeiro, ó. E nesse barcão aqui vai ter a entradinha. Coloca aqui mais uma tocha e a próxima fica aqui nessa casinha. Que inclusive tá meu amigo aqui, ó, de novo, galera. É bom, velho, o seu aqui usar com seus amigos a estratégia, hein. Eu não achava que ia dar pra fazer isso, mas realmente funciona. E essa realmente é a melhor estratégia. Usa aí seus amigos pra ficar em cada ponto de tocha que é GG. E beleza, agora é só finalizar aqui esse boss. O Longman, ele é bem fraquinho, tá, galera? Eu acho que ele é o que tem menos vida aqui nesse Cia, mas já dá pra derrotar ele rapidinho, ó. Mais alguns golpes. Nossa, cara, esse boss aqui, ele é fortinho, mas GG. Agora a gente conseguiu a Tushita, galera. Uma das penúltimas espadas que faltavam aqui. Ou seja, agora falta a Cursed e também a espada do Cavendish. Enquanto eu masterizo a Tushita e olha, eu consegui aqui já o Zezão, eu vou enfrentar, galera, agora o Cavendish, que é o boss mais difícil que tem aqui. Pra derrotar ele não vai ser fácil, né? E pra pegar a espada, menos ainda, já que o bicho é muito forte. Mas vamos lá, agora eu tenho que solar ele algumas vezes. Ele já tá transformado, até que foi bem fácil, hein? É, a gente tá mais forte. Mas beleza, agora lança esse ataque. E eu não dropei de primeira. Mais um Cavendish. E ele não dropou de novo, é mais difícil ainda. Será que esse vem? É o terceiro. Nossa, se não vem, eu vou chorar, velho. Não tá vindo é nada. E finalmente eu consegui a espada do Cavendish. Cara, eu fui até parar aqui em cima que eu fui a mimir, mas beleza. Agora sim, a gente já tem aqui a espada dele. E falta só mais uma, galera. Que é a Cursed Katana. Ou seja, é só a gente upar pro level 2200 agora. Level 2200 e galera, já dá pra testar aqui as habilidades dessa espada. Então, olha só. O Zezão
Então, mano, não, esse boss é muito difícil. Ele já lança esse corte, o X também é outro. O pessoal não usa muito, né, a espada do Cavendish, cara, mas ela é muito maneira. E eu acho que é o que dá pra dar mais dash, galera, andar mais rápido, porque olha isso, cada clique é um dash. E como eu peguei aqui 350 de maestria na Tushita Nayama, é só eu falar com aquele NPC que libera essa porta. Então aqui, ó, Crypt Master, beleza. Agora sim, a gente vai começar a nossa missão da Cursed Katana. Então vamos lá, já começa uma raid pirata. Então vamos começar pela Tushita, que no caso é a segunda missão, que é uma raid. Então bora. Agora sim, a gente só precisa falar com cada NPCzinho de barco nas docas. Então, por exemplo, aqui no porto, só vamos precisar falar aqui, ó, próximo e com um, então. Não precisa falar com o outro, que é o Luxury Boat. Árvore gigante agora, fala de novo, próximo, só mais uma vez, galera. É só uma vez, não precisa falar com outro cara, não. Mais uma vez, até a gente ganhar lá o fragmento. Perdoe-me de novo e GG. Agora sim, a gente já completou a primeira. Eu já vou até equipar aqui a Tushita, né? Pra ficar como? No drip da missão. E é só falar aqui com o pergaminho de novo. E agora, quando começar a raid pirata, é só a gente derrotar ela inteira. E começa a raid, galera. Vamos lá, que eu só tenho que amassar todo mundo pra ganhar logo esse fragmento de Alucard. Derrotando todos os NPCs, só falta o boss, que é o que vai dropar o fragmento. Então vamos finalizar ele. E tá GG, ganhamos. E nossa, veio logo uma Spike aqui de fruta. Aqui, fala de novo com o Scroll. E agora a gente tem que derrotar a Big Mom. E finalizando a Big Mom, a gente agora vai pro céu, né? Então vamos lá. Cara, termina com ela. E agora já começou. Carregando, agora vamos ter que acender todas as tochas pra começar a missão. Acendi uma aqui e olha, já vai spawnar aqui os esqueletinhos. Beleza, já terminando uma tocha, vamos pra próxima. E a nossa primeira missão é receber dano, galera, de um player ou NPC. E eu vou fazer da última vez que deu certo, né? Eu vou simplesmente tomar dano de Venom da minha outra conta. Essa daqui é fácil, mas a da Neva é insuportável. Então vamos lá, já deixa eu começar, né, velho, a lançar tudo. E cara, a gente tem que ganhar o fragmento de Alucard, ó. Já não deu certo. Segunda vez então, vamos lá. Ativa tudo, rapaz. Simplesmente a gente tem que tomar dano. E cara, não foi de novo, velho. Eu vou ficar maluco. Mais uma vez, não, cara. Eu vou usar até aqui a Venom. Não é possível, eu só queria ganhar. E consegui, agora sim. Pelo que parece, galera, eu tava vendo aqui. Era que eu não tava segurando a Yama. Então aí foi, ó, a estratégia. É só segurar a Yama. Começa a missãozinha mais chata. Eu vou ter que agora encontrar todos os NPCs que tiverem com uma aura roxa. Então vamos começar aqui pelo porto, que geralmente tem. E olha, tá geral aqui. Eu tenho que derrotar eles até simplesmente sair essa aura roxa. Isso quer dizer que eu limpei a ilha, né? Mas no caso tem que derrotar bastante. E aqui no porto eu já limpei tudo, ó. Não tem mais nenhum NPC com a bolinha roxa. Agora eu tenho que fazer isso pros restos das ilhas. Na última ilha, galera, não vai ter, mas pode ser que depois comece a ter, né? Porque antigamente, na Ilha de Chocolate, por exemplo, não tinha, mas agora tem. Então eu vou começar a derrotar todo mundo e pelos restos das ilhas. E eu terminei, galera. Agora sim a gente terminou. Nossa, essa missão é ruim demais, na moral. É a pior. Então aqui, agora eu vou precisar morrer pra aquele boss de Halloween, galera, que fica lá no castelo assombrado. E o meu amigo já tinha pegado aqui, então é só ele ativar e a gente já vai enfrentar o boss. Então vamos lá, que eu só preciso ir a Mimir, na verdade. E aqui, como eu falei, né, vamos lá, só ir a Mimir. Me arrebente, boss, vambora, que agora eu vou solar todo mundo. Vamos começar então a missão, né? Primeiro eu tenho que acertar aqui as tochas, né? Então começa aqui a primeirazinha. Será que dá pra, tipo, ligar várias de uma vez, mano? Nunca testei. E dá, não dá nada. Não dá nada, porque senão eu já tinha ativado. Mas tá bom, agora a gente tem que finalizar todo mundo. E olha, essa dimensãozinha é bugada, hein? Vamos spawnar agora a última tochazinha, que fica bem aqui na frente. E agora é o boss, né? Então já deixa eu dar um dash. Nossa. Caraca, o boss quase me
fez Yamimir, cara, ele começou com ataque lá. Da Dark me prendeu, quase que os NPCzinhos de esqueletinho já fossem, hein? Caraca, mano, ó. Nossa, se eu fosse Yamimir aqui, eu chorava, fazendo aqui a última missão. Mas tá bom, agora é só derrotar ele, lança esse ataque e tá GG. Finalmente, galera, a gente vai conseguir a Curse de Katana. Então é só falar aqui com o pergaminho, ele sumiu e agora... juntar os fragmentos. Olha isso, mano. E conseguimos, galera. Agora sim, a Curse de Katana é nossa. E vou ter que enfrentar esse boss que fica aqui, ó. Então vem. Oxi, oxi, isso, eu quero passar, meu filho. Oxi, eu não consigo passar, galera. O que aconteceu? Tá bom, né? Oxi, já fica melhor aqui pra gente enfrentar. Será que eu já ganhei a espadinha? Não, vou ter que derrotar ele, né? Então tá bom, né, galera? Fiquei preso do lado de fora, como assim? O bom é que ele não acerta a gente, ó. Não tô tomando dano. E vamos farmar junto, né, a Curse de Katana, cara. Vamos lá. Aqui chegou a parte fácil, né, velho? Se fosse só derrotar esse boss aqui, já tinha acabado o vídeo, cara. Nossa, não devia ter lançado aquele ataque. Agora sim, velho, termina com ele. E GG, mano. Cadê? Cadê a espada? Cadê a espada, fi? GG, galera, conseguimos a Curse de Katana, a espada agora, né, que é um meta do Bloxroots, mano. Ou seja, deve ser uma das mais fortes ou a mais forte. E com isso, completamos todas as espadas do Bloxroots, galera. Olha isso, cara, tendo aqui a Mini Ouro, que é uma das mais difíceis, a Dark Blade V2, aqui também tem aqui a Foice, todas as espadas míticas, lendárias, raras, épicas e comum, mano. Então é só masterizar e pegar level 2450. E essa já é a nossa última missão, galera, pra pegar level 2450, que é o máximo, e masterizando a nossa última espada, que no caso, eu já tô com as duas habilidades. Eu até passei aqui um pouquinho, né, já tá até com 500 de maestria, mas galera, agora sim a gente tá com todas as espadas masterizadas, né, e a Yama aqui e a Tushi tá fazendo a Curse de Katana, fica muito top. E olha, já vou lançar aqui as habilidades. O negócio vai ser sinistro. Olha isso, cara, não. Essa espada dá muito dano, ó. E juntando aqui com o X, né, cara, esse dashzão insano é OP demais, mas é claro, né. Finalmente conseguimos level 2450, atingimos o máximo, pegamos todas as espadas e GG, né, galera. A nossa série aqui de pegando todas as espadas do Bloxroots termina.